TV Informativo. Aqui o Vale se vê. Olá, amigo. A hora está chegando. Estamos na metade do mês de julho. A menos de um mês do Dia dos Pais. Então não deixe para a última hora. Não deixe para pensar na véspera do Dia dos Pais o que vou fazer para o meu velho, para homenagear meu velho pai, meu jovem pai. O que vou fazer para dizer para esta pessoa querida nas nossas vidas o quanto o amamos, o quanto ele é importante nas nossas vidas. É preciso pensar antes. Não se trata apenas de um presente, um bem material. Se trata de reservar um tempo, de planejar um tempo, de planejar uma ação, um dia, né? Que não deveria ser um dia só, deveriam naturalmente o dia do pai, assim como o dia da mãe, o dia das crianças, deveriam ser todos os dias. Mas como a gente se encontra numa turbulência de tantas coisas a fazer, a gente vai deixando e vai resolvendo as coisas conforme elas vão chegando. Estou propondo para vocês uma coisa diferente. Pensar antes, planejar, talvez um passeio diferente, uma pescaria, talvez um almoço numa cantina, se ele for um italiano que gosta de comer uma boa polenta, de comer comidas massas italianas, por que não um passeio até Dr. Ricardo, onde tem um restaurante especialista em polenta, ou sei lá, em outros lugares que posso ter, ou aqui de repente comer um peixe em Arroio do Meio, ou até nos restaurantes aqui da cidade de Lajeado, por que não? O que importa é que a gente tem que tirar um tempo para dizer: pai, eu te amo, pai, eu te gosto, pai, tu é importante para mim, e por isso, nesse dia de hoje, nesta semana, neste ano, o teu dia será mais que especial. Será um dia não seu, mas será o nosso dia de poder usufruir da tua presença, de poder usufruir do teu carinho, enquanto tu estás aqui. Não vamos deixar nosso pai partir para depois chorar. Ah, que pena, eu amava meu pai e eu não pude dizer o quanto eu amava. Você tem um mês para começar a pensar nisso. Comece já. Eu volto na próxima semana. Um abraço. TV Informativo. Aqui o Vale se vê.